Olá, boa tarde, seja bem-vindo a mais uma edição de Mercado e Companhia. Vamos aos destaques desta segunda-feira. Hoje é 28 de dezembro de 2020. Em Mato Grosso, agricultores usam o próprio dinheiro para reformar ponte de madeira. Porto Rural paga um monte de trem e ainda, além dos impostos que paga, tem que fazer por conta uma ponte dessa, que o município e o estado tinha que dar para nós. Preço do bezerro acumula alta superior a 57% no ano. Especialista explica a tendência para os primeiros 3 meses de 2021. Projeção da taxa de câmbio é revisada para baixo pela 6ª semana consecutiva. E ainda, mercado agrícola começa a última semana do ano monitorando a greve nos portos da Argentina e o cenário climático da América do Sul. Você confere isso e muito mais nessa edição que já está no ar. Cansados de esperar por uma solução, produtores rurais de Vera, no médio norte de Mato Grosso, resolveram tirar dinheiro do próprio bolso para consertar a ponte de uma estrada que dá acesso a fazendas do município. A reforma começou a ser feita neste final de semana. E nós vamos saber mais detalhes com o jornalista Luiz Patrone, que está lá em Cuiabá. Quer dizer, Patrone, que produtores tiveram que tirar dinheiro do próprio bolso para escoar aí a produção, para resolver um problema de estrutura aí nas estradas, depois de pagarem impostos religiosamente? Boa tarde, Patrone. Oi, Petrin. Boa tarde para você, boa tarde a todos. É isso, né, Petrin? É pagar imposto, aí muitas vezes não vê o dinheiro ser aplicado como se esperava, né? Especialmente em infraestrutura e logística, como é o caso, né, desse caso que nós vamos mostrar agora, como é essa situação. E aí os produtores, na beira aí de começar a dessecar as lavouras, né, se aproximando desse momento em que a colheita vai acontecer da safra de soja, é preciso escoar, ou seja, aumentar a movimentação por estradas como essa que a gente vai mostrar agora, a situação chega a esse ponto, o produtor cansado de esperar, acabar reunindo outros produtores, juntarem dinheiro para reformar essa ponte de madeira. A ponte é essa que a gente vê agora, foram fotos feitas aí no fim de semana pelo produtor Silvano Filippetto, ali da região de Vera. Ele é presidente do Sindicato Rural de Sorriso, né, mas produz ali em Vera. E dá para ver o estrago da ponte, ou seja, não suportaria, né, o tráfego de caminhões mais pesados, né, colocando em risco aí todo o escoamento e, claro, justamente os motoristas que passam e dependem dessa estrada. E aí os produtores, a gente vai ver no vídeo daqui a pouquinho, relatam que já faz aí cerca de 2 anos que eles pedem auxílio para a prefeitura ali municipal de Vera, pedem esse apoio, já conseguiram, inclusive, segundo os relatos dos produtores, a madeira necessária para fazer a reforma dessa ponte, ou seja, o que faltou na avaliação dos produtores foi bom senso e, claro, atitude da prefeitura em resolver, em solucionar o problema. E aí os produtores se reuniram, como eu mencionei, e juntaram recursos próprios para fazer a reforma dessa ponte. Isso aconteceu nesse fim de semana. Vamos ver o vídeo do Silvano Filippetto, o produtor rural que gravou essas imagens, fez essas fotos, inclusive aí a foto da ponte já reformada, com dinheiro próprio, recursos de 4 produtores ali dessa região. Vamos ouvir o que disse então, indignado, o produtor Silvano Filippetto. Aqui na linha capelar em Vera, aqui no Rio Engano, ó. Esse rio aqui é o seguinte, já faz uns 2 anos que eu tô pedindo para a prefeitura de Vera vir aqui arrumar essa ponte, ó. Eu implorei já para eles virem aqui. E assim, falaram que iam vir, tinham boa vontade e tudo, mas nós estamos aí até hoje, a ponte tá podre, tá caindo já, e eu desisti de pedir, cara. Aí eu desisti, não aguentei mais, meu vizinho tá querendo colher, vai dessecar pivô daqui uns dias, nós precisamos arrumar essa ponte. Então é o seguinte, o produtor rural paga FETAP, paga ICMS, paga FETAB 1, FETAB 2, FETAB do milho, FETAB da soja, um monte de imposto e ainda tem que pagar para fazer isso aqui, ó. Isso é um absurdo, isso não pode acontecer não. Porto Rural paga um monte de trem e ainda, além dos impostos que paga, tem que fazer por conta uma ponte dessa, que o município e o estado tinha que dar para nós. Tudo bem que é uma estrada municipal isso aqui, quem tinha que fazer era o município, mas o estado tem que ajudar também, porque o dinheiro vai para lá, vai lá para a capital e não volta para nós. Isso é um absurdo, isso não pode acontecer mais. Isso, eu tô indignado com esse negócio aqui, ó. E nós vamos ter que pagar para fazer, porque a prefeitura prometeu e não vem. Aí tem que pegar empresa particular, tirar do nosso bolso e depois ainda pagar o imposto. Aí ainda fala que produtor não paga imposto. É um absurdo um negócio desse. É,
Segundo os produtores, a sanção é de descaso, né, Petra, em uma situação como essa. Vamos então explicar a situação agora conforme os números repassados pela Secretaria de Fazenda do Estado e também pela Prefeitura. A Prefeitura diz que não vai se posicionar nesse momento sobre essa reclamação dos produtores, mas o secretário de Finanças repassou para a gente que o município recebe aí em torno de R$ 90 a R$ 104 mil reais por mês com o valor do FETAB que é repassado do Estado para os municípios, recebe em torno disso. Esse ano, segundo a Secretaria de Finanças ali de Vera, o município recebeu cerca de R$ 1.190.000 reais até agora. E segundo o secretário, esse dinheiro é gasto religiosamente, ou 100% dele, em obras de infraestrutura e manutenção ali das estradas e pontes do município. Isso segundo a Secretaria de Finanças. A Prefeitura, o prefeito Moacir Giacomelli, disse que não se manifestaria agora. Ele foi reeleito, inclusive, agora com mais de 72% dos votos nas últimas eleições, mas não vai se manifestar nesse momento sobre essa reclamação dos produtores ali de Vera. A Prefeitura, aliás, muitas áreas da Prefeitura estão em recesso nesse momento, só retornam lá em janeiro ao trabalho. Bom, vamos ao Estado. O que significa o FETAB aqui, né, Petra? Só para a gente relembrar sempre, é o Fundo Estadual de Transporte e Habitação. O recolhimento é feito sobre a venda de soja, de milho, de algodão, de madeira e também de óleo diesel. Todo esse dinheiro vai para o cofre do Estado e aí é feito da seguinte maneira o repasse. Do FETAB sobre os combustíveis, sobre o óleo diesel, desse dinheiro arrecadado só sobre o óleo diesel é que sai o repasse que vai para as prefeituras. Desse dinheiro dos combustíveis, 17,5% são retirados e vão para os poderes e o restante é dividido, metade para o Estado, metade para os municípios. Esse ano, Mato Grosso arrecadou até agora, segundo a Secretaria de Fazenda, ao todo com o FETAB, considerando tanto a arrecadação sobre os grãos e sobre fibra e também sobre o combustível, arrecadou mais de R$ 2.322 milhões de reais até agora, segundo números de hoje da Secretaria de Fazenda. Com o FETAB combustíveis, né, que é desse de onde sai o dinheiro que vai para os municípios, foram mais de R$ 606 milhões de reais. E aí, claro, toda a indignação dos produtores que, assim como ali em Vera, acabam pagando, né, recolhendo, tirando dinheiro dos impostos aí que vai para o FETAB, ou repassando esse dinheiro para o governo, para a gestão estadual e que repassa para a gestão municipal e acaba outras vezes tendo que tirar dinheiro do próprio bolso para ver a solução chegar aí à porta das fazendas e garantir a infraestrutura mínima para que o escoamento possa ser feito. Realmente mais um registro desse, a gente passou várias vezes aqui ao longo de 2020 repassando registros como esse, mais um agora para fechar o ano de produtores tirando dinheiro do bolso para conseguir poder escoar a produção daqui a um pouquinho, que é Petrem. Quer dizer, a Prefeitura de Vera alegando que o dinheiro que ela recebe é um dinheiro curto, né, para as necessidades do município, algo em torno de R$ 100 mil, que você citou aí, R$ 104 mil. Agora, é inegável que o Estado recebendo mais de R$ 2 bilhões, R$ 2 bilhões e 600 milhões só do FETAB, poderia fazer uma redistribuição melhor desse dinheiro para que ele chegue aos locais que precise realmente algum tipo de reforma. E aí ficou claro, né? Uma ponte de madeira, quer dizer, não deve gastar tanto dinheiro assim. Obrigado, Patrone, pelas suas informações aí direto de Cuiabá. Bom, quem analisa essa situação, né? Quem é o nosso comentarista é o Miguel Daúde. O Daúde vai analisar, ele ouviu atentamente essa reportagem trazida pelo Luiz Patrone. E não é um problema exclusivo de Mato Grosso, né, Daúde? Eu tive recentemente também na região do Matopiba, produtores lá do Piauí, do Maranhão, também reclamando muito da questão da infraestrutura, né? Pagando impostos e não recebendo benfeitorias, que na verdade nem benfeitorias são. Na verdade são obras estruturais simples, né? Estamos falando de uma ponte de madeira, né? Não dá para pensar numa ponte de asfalto, né? Quer dizer, estão falando uma ponte de madeira. Como é que você vê essa situação de Mato Grosso e a situação da infraestrutura nacional de uma maneira geral para o agronegócio, Daúde? Boa tarde. Boa tarde, Petren. Boa tarde a todos. Pois é, Petren, você sabe que o Mato Grosso é o maior produtor de grãos do Brasil, é um grande exportador que traz muitas divisas para o país e que é uma situação muito importante. Mas como você colocou, Petri, quando nós andamos pelo Brasil, nós percebemos o desleixo e o pouco caso que é feito para o produtor rural, né, com o produtor rural, deixando-o à míngua nessa questão de infraestrutura. É um absurdo. O estado do Mato Grosso, Petri, é um absurdo essas estradas estaduais. O governo
recebe desde, faz uns 20 anos, desde 2000, mais ou menos, ele recebe PETAB. Tem cidades, né, em regiões do Mato Grosso que as estradas são precaríssimas. O que está melhorando um pouco são as rodovias, né, as rodovias federais. É, a 163, por exemplo, essa região de Vera, ela, o acesso a ela, à cidade de Vera, é pela 163. Então, é um pouco o caso, Pedro. Não dá. Eu vou dizer uma coisa. O Mato Grosso foi vítima de governadores corruptos, né? Acabaram com o Mato Grosso. Estão lá presos, não sei o que estou dizendo e incriminando. Eles foram presos em decorrência disso. E é um estado produtivo. Olha, Pet, quem conhece um pouco a história do Mato Grosso, você sabe que essa região, Vera, ela foi daquela colonizadora que tinha um senhor chamado Enio Pipino, né? Que a colonizadora dele era a que fundou Sinop, as iniciais, nome Sinop é das iniciais dessa colonizadora. E ele costumava dar o nome Cláudia, Santa Carmen, Vera, nome de mulheres que ele foi fundando essas cidades. E naquela ocasião, Pedro, eu tenho a impressão que essa estrada foi construída pelo seu Enio Pipino, né? Ele construiu 80 quilômetros de estradas ali naquela região. E lá estão até hoje. Aí você vem me falar, né? Não, mas o FETAB vai ser revertido a favor das estradas, da infraestrutura, coisíssima nenhuma, é tudo... É a hipocrisia que a gente vê, como nós presenciamos esse produtor clamando, né, por uma ponte de madeira, cobrando a prefeitura e nada é feito. Exatamente por quê? Porque o Estado foi sequestrado, né, o dinheiro do Estado hoje é sequestrado pelos políticos para botar parentes apaniguados. Vê a folha de salário do Mato Grosso, pega lá. Você vai ver a quantidade, o quanto ganha os funcionários. Eu não estou aqui criticando funcionário. A grande parte dos funcionários públicos não ganha o que ganha uma minoria. E aí não tem dinheiro para a estrada. Agora vem essa questão de vender terra para estrangeiro que vão fazer títulos para especular no mercado financeiro. Sabia disso, Pedro? Título para especular com terra no mercado financeiro. É isso que o produtor merece. Agora, pô, será que não tem alguém com a capacidade de visualizar, de entender a lógica do agronegócio brasileiro? Eu acho que o agronegócio brasileiro é fantástico, mas ele não vai suportar tantas barbaridades que a gente vê. Quer dizer, a falta de infraestrutura, por mais que se esforce, vamos fazer a saída para o norte, vamos fazer para cá. O Brasil, ele só está sobrevivendo neste momento em relação ao agronegócio porque a nossa moeda desvalorizou muito. E porque tem uma demanda excessiva da China. Vamos imaginar que isso não dure para sempre. Como é que nós vamos fazer com essa mentalidade que nós temos para gerir o nosso agronegócio? Nós não temos planos, nós não temos programas, nós não temos absolutamente nada. Vocês viram aí, o produtor vai ter que construir uma ponte para transportar, sim, o seu produto que vai para o exterior e trazer dólares para o Brasil. Então, vocês deveriam ter vergonha na cara. É vergonha, é falta de decisão, de coragem de assumir a incompetência que existe. Obrigado, Daúde. Nós não vamos resolver em pouco tempo, mas... É isso. Tem que ficar indignado, porque é uma situação realmente que indigna todos nós. Obrigado, Daúde. Até amanhã. A gente volta. Até amanhã. Até amanhã. Pois é, o preço do bezerro no indicador CPEA, base São Paulo, já acumula alta superior a 57% neste ano. Na última quarta-feira, o animal ficou cotado a R$ 2.411,69, R$ 883 a mais do que o valor registrado no início do ano. E para entender o motivo dessa alta e a tendência para os primeiros 3 meses de 2021, a gente conversa agora com o César de Castro, consultor do Itaú BBA, que está lá em Piracicaba e vai conversar com a gente ao vivo. Boa tarde, César, tudo bem? Boa tarde, tudo bem, e com você? Tudo bem, graças a Deus. Você vê aí um valor bem expressível, né, de aumento do boi no ano, mais de quase 60%. Explica para a gente qual o motivo dessa alta, né, do preço do bezerro esse ano.
Olha, eu acho que muita procura, né? Foi um ano espetacular para a pecuária, com destaque para o boi gordo. Quando isso acontece, os pecuaristas buscam repor mais e encontraram uma oferta relativamente escassa. Isso, por sua vez, reflete o ciclo pecuário, né? A gente vem aí de alguns anos de descartes fortes de vacas, a produção de bezerros foi reduzindo e esse ano culminou nessa combinação aí de um aquecimento no mercado de boi gordo, que, por sua vez, incentivou os produtores a buscarem a reposição e um mercado relativamente escasso. Então, acho que isso completa, é o maior preço da história do bezerro, né? Mesmo descontado a inflação, a margem do criador está muito positiva refletindo isso, mas no fundo é algo relativamente normal, porque o ciclo pecuário ele sempre é soberano, né? Então, quando a gente abate muita vaca, em algum momento a produção de crias reduz e o mercado reage. É, César, não é algo que consegue se corrigir muito rapidamente, né? Não é como, por exemplo, você plantar uma safra em 2, 3 meses, você colher, demanda um pouco mais de tempo. Isso já começa a dar sinais de recuperação? É um processo lento? Qual que é a sua expectativa para os primeiros 3 meses aí de 2021? Olha, eu acho que sim, já há um início de uma melhora na produção de bezerros, mas acho que não o suficiente para reduzir preços, né? A gente tem aí apenas um ano e meio, aproximadamente, de uma retenção de fêmeas mais notável, né? É o que mostram os dados de abates, né, do IBGE. Então, e normalmente demora bem mais que isso, né, para que o preço do bezerro reaja negativamente, né, ou seja, caia em função desse aumento do rebanho, né, aumento da produção de bezerros. Então, posto isso, eu acho que esse início de ano, né, primeiro trimestre, não deve ter um movimento de queda do bezerro, não espero isso, espero um mercado firme. Agora, pode ser que a gente tenha algum respiro aí, né, para recria e engorda, porque está muito pressionada, a relação de troca está muito desfavorável para quem busca reposição, uma das piores da história. Então, se o mercado de boi, né, ele encontrar alguma dificuldade para voltar a subir, eu acho que isso é razoável, porque a gente vai ter um aumento da oferta de gado agora, a safra deve acontecer, né, como é normal. Então, o bezerro ele tende a talvez, essa alta, ela para um pouco, porque justamente o recriador ele já está muito pressionado. Então, entendo que não há espaço para grandes quedas, mas pode eventualmente ter alguma acomodação, porque os recriadores, né, que dependem desse animal estão observando que a relação está ruim. Então é normal que você tenha algum freio aí nessa alta muito forte, mas não devemos ter grande aumento de oferta, tá? Então isso por si só também sustenta o bezerro. Você falou aí nessa relação de troca, é possível dimensionar hoje se essa relação está nos menores patamares dos últimos anos? Quais são os números que você pode nos apresentar, César? Olha, é sim uma das piores dos últimos anos, é por volta de 1,7 bezerros por boi gordo vendido, né? É bem, bem ruim isso para o recriador, né? Que vai depender aí de adição de tecnologia e principalmente ele vai ter que contar com um mercado de boi gordo bom lá na frente para que essa margem não fique ainda pior, né? Então é um momento bem perigoso aí para quem busca reposição, porque esse bezerro entrando muito caro no sistema, ele praticamente deixa muito pouco espaço caso o boi tenha algum problema, né? A gente não trabalha com um cenário de problemas aí no boi, mas a verdade é que a gente pode ter uma série de eventos, né? Não vamos ter o auxílio emergencial esse ano, a exportação precisa performar bem, então o dólar é uma questão aí em aberto, então acho que tem pontos de preocupação. E outro indicador que pode também ser bastante olhado, né, é o ágio da arroba do bezerro sobre o do boi gordo. E hoje ela é próxima de 50%. Então é muito acima da arroba do boi e faz com que essa relação fique baixa, né? Então tem espaço aí para isso melhorar ligeiramente a favor do recriador e em detrimento da cria, que está muito bem e deve continuar muito bem esse ano. É um cenário meio que estranho, né, para o pecuarista brasileiro, porque de um lado ele tem uma demanda que, se ele criar, se ele produzir, ele vai vender e vai vender a um bom preço, mas ao mesmo tempo ele tem essa dificuldade da reposição. E qual o conselho que você daria aí para o pecuarista que está nos vendo nesse momento? Porque eu acho que até o problema, né, ou o cenário varia muito
de local, né, de estado, de região do país? Você acha que cada um tem que fazer a sua própria conta? Como é que você se dá um conselho nesse ponto aí, César? Olha, acho que sim, tem que fazer a conta, né? Os preços variam de bezerro e boi entre os estados, nem sempre é linear, mas essa leitura do ciclo pecuário, de um bezerro mais valorizado, isso aconteceu em praticamente todo o Brasil, então vale para todos os estados. O conselho que eu dou é para o produtor, para quem está na cria, vai ter um ano de 21 muito bom, com certeza, porque a produção de bezerros ela deve ser um pouquinho maior, mas ainda não o suficiente para derrubar preços. E se a gente tiver um bom cenário para pecuária, eu acredito nisso, para boi gordo, né, esse ano, a demanda por cria vai continuar sustentando as boas margens do criador. Agora, para quem está na recria e engorda, vai ter que comprar bezerro, está buscando, né? Muitas vezes o produtor ele tem que repor sempre, porque ele está vendendo boi, né? Não é uma escolha, não é uma decisão, repõe ou não, mas o meu conselho é a atitude, né, de dobrar de tamanho, de vamos dizer assim, dobrar a aposta, né, entrar muito mais pesado agora na compra de bezerros, ela vai carregar um risco. Então, é muito cuidado e moderação aí nos planos de investimento com o bezerro nesse patamar, porque necessariamente, eu sou otimista, mas eu acho que ele vai, o bezerro comprado aí nessa faixa de R$ 2.500, ele vai depender de um boi necessariamente caro lá na frente. Olha que nós não falamos nem nos insumos, né? Sem dúvida, é outro elemento que vai ser provavelmente bastante valorizado esse ano, né? A ração para o confinamento, então, bastante cuidado. Eu acho que o horizonte é bom, a pecuária tem uma perspectiva muito boa, mas é importante ter consciência de que é um dos piores momentos para se comprar bezerro da história. Eu acho que essa é a mensagem. Tá bom. César de Castro, que é analista aí do Itaú BBA, muito obrigado pela sua participação aqui no Mercado e Companhia. Se eu não falar mais contigo, um feliz 2021. Obrigado pela sua colaboração ao longo de todo o ano aqui para o Canal Rural, tá bom, César? Obrigado, Petrin. Para você também, um excelente ano novo e um mesmo para todos os telespectadores. Obrigado, um abraço. Sentiu falta de algum conteúdo? Acesse canalrural.com.br.